galera, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente vai jogar o Minecraft, tá gente? Eu voltei aqui pra jogar Minecraft. Mas eu não tô jogando aquele episódio do Minecraft. Eu tô jogando no mapa que eu e meu irmão criou. Tipo, a gente construiu essa casa junto, tá? Então, ó, eu vou aqui descer, ó, vou mostrar o pulo da casa. Aqui, ó, é a cozinha, pra cozinhar comida e ferro. E aqui, cadê, ó? Aqui é nosso quarto, ó. Essa aqui é a minha cama. Ponto de invocação definido. Dar, né? E do outro lado ali, ó, você é só pode dormir à noite. Meu irmão. A cama está então, muito distante. Gente, eu consegui isso aqui, um tanto com guardião aí, eu lutei. Do nada apareceu ali, perto da minha casa. E aqui, gente, é a mineração, ó. Mineração, ó. Aqui, ó. Abri a porta, fechar. A gente tava minerando aqui agorinha. Olha, ó. Desce. Aqui, ó. Pronto. Aí lá no fundo, aqui é a mineração do Alex. Não, é o nome do meu irmão é Alex. Então aqui é a mineração dele. E aqui é minha mineração. Olha o tamanho da mineração que eu fiz. É muito grande. E também eu tenho, deixa eu ver. Vamos subir aqui pra ver. Eu também tenho plantações. Isso mesmo, tem plantações. Aqui eu vou abrir. Puxa. Aqui, ó. Eu vou mostrar a casa. Ó. É bonita a casa, tá, gente? Aqui, ó. É bonita. Olha, é bonita, não é não? É bonita. Pode falar, é bonita. Eu, Alex, fez a casa, tá? Meu irmão. Então, a gente vem aqui. Aqui é o lugar de a gente ir de barco, sabe? Cavar nos mares. Deixa eu ir. E aí? Eu tava vendo a plantação? Então, é meu e do meu irmão. As plantações. Deixa eu ver se as plantas estão boas. Vamos aqui. Fechar. Aqui dá. Aqui. Aqui, ó. Aqui é a plantações, ó. Olha, gente. Aqui, ó. Tá vendo? É minhas plantações. Então, olha, meu nosso barco. Olha que casa legal. Ali em cima, tem dois andares nessa casa. Ali em cima é sabe, deixa eu proteger na casa, né? Tem, sabe, bicho em volta. Tipo um bicho aqui, ó. Cadê um bicho? Mano, isso aqui tá embaixo, mano. Aqui, ó, toma. Aí vai levar pra cá. Ai, meu Deus. Aí vai levar pra cá. Desce. Morre. Aí. Agora eu só sabe. Aí, ó. Pronto, subi, ó. Então, esse que é o mapa, gente. Eu e meu irmão tá fazendo, ó. É muito, muito grande. Uma casa simples, tá? Uma casa assim, então. E, ó, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver as frutas. E a gente tem um baú. Tem um baú de comida, baú de lixo. Deixa eu ver. A gente tem de lava pra jogar lixo na lava, né? Tá procurando uma lava. Aqui, ó, nesse baú tem comida. Olha, tem comida. Bota comidinha. E aqui, ó, é lugar de lixo. Acabei cheio de lixo. Deixa eu colocar aqui, pelo amor de Deus. Tô com lixo. Tô cheio de lixo. E parece que vai encher esse aqui pudim, gente. Vai encher esse aqui, ó, pudim. Então, deixa eu colocar aqui. Essa pedra aqui. Essa pedra aqui. Aqui. E aqui desse lado, é aqui acho que é coisa de... Ah, aqui quer saber? Acho que eu vou deslizar. É pra colocar pedra. Tá, coloca aqui e coloca aqui. Eu acho que esse baú aqui vai ser de pedra. Só de pedra. Acho que caiu pedrinha aqui, né? Aí, coloca aqui e a pedra aqui. Todas as pedras vai ser aqui. Coloca aqui... Aqui. Essa é uma chave aí, ó. Aqui vai ser o lugar das pedras. E aqui, gente, é meus cachorros. Tem um, dois, três cachorros que eu tenho. É muito cachorro, cara. É muito cachorro. E fica de noite. Fica de noite, né?
Ok, também tem isso aqui, gente, ó. Tá engraçado isso aqui. Ó, vou limpar a casa. Eu limpo a casa. Então, vou ficar limpando. Aqui, ó. Eita, que susto. Limpar a casa inteira. Tá muito sujo. Ó. Limpar aqui também. Eu sou muito cuidadoso. Então, vamos aqui, ó. Dormir, né? Vamos aqui dormir, ó. Olha o cachorrinho. Vou andar aqui, ó. Bora. Ponto de invocação definido. Invocação definida. Bora. Eu tô dormindo. Aí, deixa eu colocar esse aqui, ó. Eu consigo. Pera aí. Olha, gente, ó. Então, essa aqui é a casa do meu irmão e o meu, né? Quem, ó, olha, quem criou o servidor foi eu, ó. Esse é meu servidor. Esse é meu servidor, que é Alan Santos, meu servidor. Então, é isso. Ô, gente, eu acho que eu vou chamar o meu irmão pra entrar no Minecraft. Espera aí. Gente, eu fui lá no meu irmão e ele falou que ele não quer jogar agora, não. Ele vai jogar depois. Então, no outro vídeo eu vou gravar eu e ele jogando, tá, gente? Então, deixa o like, se quer canal, ativa o sininho pra perder nenhum vídeo. Tchau! Eu só queria mostrar a casa mesmo. Deixa aqui a vista. Fecha a porta, rapaz. Então, tchau, é bicho, velho. Cheio de bicho aqui. Sai, bicho. Então, tchau, gente!